todos. Queremos agradecer primeiro a Rede Panda, poder participar aqui desse seminário. E como nós tomamos o almoço todo vinho, né, do Paulo Sérgio, eu vou aproveitar aqui e fazer algumas provocações. Quando a gente fala, nós estamos aqui para falar de desenvolvimento. Consequentemente, desenvolvimento pressupõe crescimento. Senão, não é desenvolvimento. O crescimento, em tese, pressupõe investimento. O que que o investimento pressupõe? Pode ser que pressuponha crédito. E pode ser que o empreendedor não precise de crédito. Eu estou aqui junto com meus colegas de mesa para escrever um livro diferente daquele livro do Erasmo de Contemporânea, que escreveu Elogio da Loucura, onde ele faz todo um elogio, né, das pessoas transformadas, etc. Eu estou aqui para convidar os meus colegas para escrever o livro do Elogio do Crédito. Porque, por um motivo muito simples, o crédito, se ele for tomado com prazos adequados e com taxas comportadas, o único problema que ele faz é adiantar no tempo o investimento que a gente ia fazer de qualquer forma. E essa é a função principal dos bancos de desenvolvimento que estão sentados aqui nessa mesa, do BNDES, do Banrisul, do Banrisul e do nosso BRDE. Então, eu faço uma pergunta bem direta para vocês. Vocês conhecem alguma instituição, pública ou privada, que tenha quebrado por ter tomado empréstimo para fazer investimento? Eu não conheço. Agora, conheço várias, públicas e privadas, inclusive no nosso glorioso Estado do Rio Grande do Sul, que quebraram porque começaram a financiar o seu custeio, a financiar o gasto diário. Se vocês voltarem na história, infelizmente, eu estava brincando aqui, eu estou no Route 66, que a gente chama 66 na verdade. Se a gente voltar no tempo, nós vamos lembrar exatamente quando é que o Rio Grande do Sul começou a quebrar. O Estado do Rio Grande do Sul, não. O Estado, poder público, não. O Estado está muito bem ligado. O poder público está mal. Quando tomou a primeira operação chamada ARO, antecipação de receita orçamentária, que tomava em cima de nada. Tomava recurso, dava de garantir uma receita futura, por isso chama-se antecipação de receita orçamentária, e foi rico, pagava. Os bancos ficavam maravilhosamente felizes, porque era curtíssimo prazo, compromisso de 6 meses, taxas boas, e a garantia absoluta do retorno, por quê? Porque tinha lá a garantia do fundo de participação dos Estados, etc. Agora, para tomar o crédito com prazo adequado, com taxas comportadas, bom, aí entra a história que eu quero discutir com vocês aqui, dos bancos de desenvolvimento. Não vou ficar aqui falando muito de como é que os bancos funcionam, etc. Mas, na verdade, os bancos de fomento servem para trabalhar setores que têm mais dificuldade de apetite financeiro do setor privado, do setor comercial privado. Principalmente aqueles investimentos que precisam mais prazo e que precisam taxas mais baixas. Quando a gente quer financiar esgoto, por exemplo, eu venho do setor de saneamento. Não tem como financiar esgoto com menos de 30 anos. Agora, perguntem para os bancos comerciais qual é o apetite que eles têm para emprestar com 30 anos de prazo. Não tem nenhum. Não tem nenhuma vontade. Porque não está no DNA. Então, o Banco de Desenvolvimento ele entra exatamente neste foco nas coisas sustentáveis, nas infraestruturas que precisam muito tempo
potencial financeiro, muito crédito, muito dinheiro, muito crédito, e etc. E a prova disso é o seguinte: a linha azul é o spread médio do sistema financeiro nacional. E embaixo a gente teve o cuidado de não trazer dados que não fossem nossos. Embaixo é o spread médio do BRDE, ao longo do tempo. Ali do lado, em cima, são o prazo médio das operações do BRDE. Embaixo, o prazo médio das operações do sistema financeiro nacional. Isso aqui é muito complicado, não vou perder o tempo de vocês. Agora um pouco a nossa história. Quem somos nós? Nós somos um banco de governo fundado em 61. Um pouco na linha do nosso moderador, na resistência sulista contra a política café com leite do então presidente Juscelino Kubitschek. Essa é a história do BRDE. Três governadores aqui do Sul: Leonel Brizola, do Rio Grande do Sul, o Celso Ramos, de Santa Catarina, e no Paraná era o Ney Braga, contrariados com a política concentradora da economia do Sudeste, Rio, São Paulo e Minas Gerais, criaram o BRDE e o Codesul. É um plano controlado pelos três estados. Nós estamos presentes em praticamente toda a região. Temos hoje 35 mil clientes, 458 colaboradores dos três estados, né? Santa Catarina, Paraná e Rio Grande do Sul. A nossa carteira de crédito está aí gerando em torno de 13,4 bilhões, o nosso ativo 16, o nosso PL 2,8, fechando 2019 com 2,9. O contexto, um pouco na mesma linha do Cláudio, a economia brasileira segue um ritmo de lenta recuperação, mas a gente nota no banco claramente um maior apetite para o crédito, ou seja, começa a aparecer um maior apetite para o crédito. Nós, inclusive, hoje estamos com falta de crédito. O BNDES reduziu bastante a sua política de repasse. Então, a gente sente claramente na economia, né, pelo menos na região sul, uma demanda para o crédito. Continuamos com uma sociedade, uma indústria e uma taxa de desemprego ainda bastante alta. A Selic, como disse bem o Cláudio, né, no menor índice. Temos uma expectativa clara de aumento de investimento em 2020, para nós isso é absolutamente claro. E o sistema financeiro nacional, em termos de saldo de operações, cresceu 6,3%. 0,6% na pessoa jurídica, 10,8% na pessoa física. Essas são as nossas contratações, elas vêm crescendo comportadas e continuamente, apesar de que, para vocês terem uma ideia, nós tínhamos limites do BNDES há 2 anos atrás de 3,5 bilhões por ano, e ano passado chegou dando muito a 1,6, ou seja, uma redução pela metade. Isso aí é a nossa contratação no estado do Rio Grande do Sul. Mas isso aí que é interessante, que é, na verdade, o nosso grande motivo de orgulho lá no banco. Em 2015, quando a gente chegou no banco, a nossa dependência do BNDES, pelo caminho, era 99,5%. Ou seja, nós éramos o BNDES na região sul. Isso em termos estratégicos, por mais que tivesse ali uma relação de 60 anos de confiança, de absoluta tranquilidade, não se pode depender de uma única instituição na totalidade do seu crédito. Uma instituição financeira tem o direito de fazer isso. E nós começamos um processo de diversificação, e vejam, senhores, em 17 foi para 93, em 18, 73, e fechamos 19, com 62%.
buscando recursos externos, novos países nacionais, e agora vamos trabalhar pesadamente com o lançamento de TIM. Aqui é um pouco a nossa contratação, o porte, né? Mas aqui são alguns destaques. É, nós temos uma carteira bastante grande de investimentos sustentáveis, de energia, inovação. Nós somos o maior investidor do Inova Crédito do país, né? Mesmo aqui só na região sul. Em termos de turismo, houve um crescimento também. Nós tivemos um crescimento em praticamente todas as áreas. Isso aqui é o nosso grande orgulho. Nós criamos um programa de sustentabilidade, o BRDTSS, Produção de Consumo Sustentável, que só financia investimentos do tipo uso eficiente de água, agricultura de baixo carbono, etc. Isso vem crescendo a todo ano, e já no terceiro ano seguido, 2019, foi a linha mais demandada do banco, e chegamos agora a praticamente 20% da carteira, quase 570 milhões nessa linha. Inovação, nós gastamos no ano passado 216 milhões, também um crescimento de 24%. Aqui o BRDE Município teve uma diminuição, porque os limites do FGTS também diminuíram. E finalmente criamos, há 20 dias atrás, lançamos lá no Palácio um programa chamado Promove Sul, que é com recurso próprio. Nós apartamos 900 milhões de reais do nosso fundo de liquidez, né? Até porque tinha alguma sobra nesse fundo de liquidez, e a gente apartou, dividiu 300 milhões para cada um dos estados, e esse recurso hoje está à disposição para praticamente qualquer investimento que o demandante assim entender. Eu gostaria de encerrar para os senhores para dizer o seguinte: para nós, do BRDE, o principal desafio é a gente encontrar, não é a questão só financeira de funding. Eu acho que o Claudio falou muito bem. Os organismos internacionais estão loucos para investir no Brasil, a gente recebe 3 ou 4 bancos por semana querendo fazer negócio. O problema não é esse, o problema é achar o instrumento financeiro adequado para o uso necessário. Esse é o grande desafio a nosso ver do fomento, e é isso que a gente está tentando fazer no banco. A gente tenta construir opções financeiras que sejam adequadas às necessidades reais de cada setor da economia. Porque se a gente for trabalhar o grande número, seguramente vai aparecer que tem lá uma disponibilidade quase que infinita de recursos internacional. O problema é assim: a micro, a pequena e média empresa gaúcha tomaria dinheiro em dólar hoje? Essa é a pergunta que fica. Será que tomaria? Será que correria o risco cambial? São essas coisas que nos levam a gente construir alternativas, né, e a gente considerar que esse é o grande desafio que o banco tem. Muito obrigado, senhores.